Bom, meu nome é Fernando Barbosa. Hoje a gente vai falar sobre conjunto dos números racionais, matéria do oitavo e do nono ano. Vamos fazer uma revisão de conjunto dos números naturais e dos números inteiros primeiro. Vamos lá. Conjunto dos números naturais, representado pela letra N, é o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e vai ao infinito. Esse conjunto foi o primeiro conjunto a aparecer. Era um conjunto usado para contar pessoas, objetos, animais. Toda vez que eu coloco um asterisco na frente do N, eu estou tirando o zero desse conjunto. Então, se aparecer o N asterisco, esse conjunto não leva mais o zero, correto? Depois a gente houve a necessidade de um outro conjunto, porque naquele conjunto dos naturais não tinha números negativos. Por exemplo, se eu tivesse uma conta do tipo 2 menos 8, eu não teria uma solução, já que o meu conjunto, na época, só tinha 0, 1, 2, 3, 4, só tinha números positivos mais o zero. Então, foi criado o conjunto dos números inteiros relativos. No conjunto dos números inteiros relativos, eu tenho os naturais, vou marcar aqui para vocês, ó. Os naturais vai do zero até o infinito, 0, 1, 2, 3, e tenho também os negativos, menos 1, menos 2, menos 3. Então, no conjunto dos números inteiros relativos, eu vou ter a parte negativa, eu vou ter o zero e eu vou ter a parte positiva. Mais um, mais dois, mais três, infinitamente. Então, ele vai crescendo e decrescendo infinitamente. Se eu coloco o z asterisco, o z é o que representa o conjunto dos números inteiros. Se eu coloco o z asterisco, eu estou excluindo o zero, correto? Esse Z mais aí, eu posso dizer que é o conjunto dos números inteiros positivos? Não posso. Por que não posso? Porque nesse conjunto eu tenho zero. Então eu não posso falar que ele é o conjunto dos números inteiros positivo. Eu falo que ele é o conjunto dos números inteiros não negativos. Se eu quisesse um conjunto dos números inteiros positivos, eu teria que fazer assim, ó. O Z asterisco mais, que aí eu tiraria o zero, só ficaria um, o 2, o 3, o 4, infinitamente. Correto? Agora eu tenho z menos vai de menos infinito, aí vem menos 3, menos 2, menos 1, zero. Também não é um conjunto dos números inteiros negativo por causa do zero. Se eu quisesse apenas os negativos, eu teria que fazer z asterisco menos, aí ia ficar menos infinito, menos 3, menos 2, menos 1. Ok? Uma coisa importante também é, vocês viram que aqui eu botei 0, 1, 2, 3, 4, e aqui ficou 0 mais 1 mais 2 mais 3. Isso é muito importante. Todos os números positivos eu tenho a opção de colocar ou mais ou sem o mais. Então, por exemplo, se eu colocar mais 3, ele vai ser a mesma coisa que 3. Se eu botar 4, é a mesma coisa que mais 4. Tá bom? Então, colocar o sinal de mais, de positivo ou não, é uma opção nossa. Quando for negativo, eu sou obrigado a colocar o sinal de menos. Tá bom? Então vamos lá. Agora vem o conjunto dos números racionais. A gente já relembrou os naturais e os inteiros. Aí começou a aparecer situações do tipo 2 dividido para 3, ou 3 dividido para 2, que daria um número, vamos dizer assim, quebrado, um número com vírgula, um número fracionado. Então, foi desenvolvido o conjunto dos números racionais. Vamos ver o que diz o texto.
Todo número racional é o resultado de uma divisão de números inteiros, sendo o divisor diferente de zero, ou seja, todo número racional pode ser escrito na forma de A sobre B, significa que ele pode ser escrito na forma de fração, com A e B inteiros, e B tem que ser diferente de zero. Lógico que eu não posso ter uma fração cujo denominador seja zero. Os números racionais positivos, negativo e o zero formam um conjunto numérico denominado conjunto dos números racionais. Esse conjunto é representado pela letra Q, letra inicial da palavra quociente. Então, os números racionais são todos os números que eu posso colocar na forma de fração A sobre B, onde A e B são números inteiros e B tem que ser diferente de zero. Então, qualquer número que eu possa colocar na forma de fração é um número racional. Aí eu botei aqui alguns exemplos. Deixa eu subir um pouquinho. 2/3. 2/3 já está numa fração, é um número racional. 0,3. 0,3 é um número decimal, mas eu posso transformar em fração, que seria 3 sobre 10. É uma fração. 0,33333. Infinitamente. Esse número é chamado de dízima periódica. Toda dízima periódica eu posso transformar numa fração, que a gente chama de fração geratriz. No caso aqui seria 3 sobre 9. 5. Ué, professor, 5 é um número inteiro. Qualquer número inteiro eu posso colocar na forma de fração. Eu posso escrever ele do tipo 5 sobre 1. Ou eu posso colocar 10 sobre 2. Os dois estão representando o número 5. Mais um exemplo aqui de número inteiro, ó, menos 4, também posso colocar na forma de fração. Poderia colocar menos 4 sobre 1, menos 8 sobre 2 e por aí vai. Depois vem menos 2,3. Qualquer decimal exato ou periódico eu posso colocar na forma de fração. Nesse caso aqui seria menos 23 sobre 10, ó. Uma casa decimal. Um zero. 1,88888 também é um decimal exato, eu posso colocar na forma de fração. Aqui é uma dízima periódica, ó, o 5 se repete infinitamente. Também eu posso colocar na forma de fração. Zero, zero é um número inteiro, eu poderia botar zero sobre 1. Posso representá-lo na forma de fração. Raiz quadrada de 9. Raiz quadrada de 9 é igual a 3. E eu posso colocá-lo 3 sobre 1. Então, todos os números naturais que a gente tinha visto e todos os números inteiros que a gente tinha visto também pode ser colocado na forma de fração. Então, eles também são números racionais. Só para lembrar, números racionais são todos os números que eu posso colocar na forma de fração. Botei mais um exemplo aqui, ó. Dado o número 50 sobre 100, ou 50 centésimos, na forma de fração centesimal, ela é uma fração centesimal, porque o seu denominador é 100. Determine esse mesmo número na forma de fração irredutível. Fração irredutível, a gente tem que pegar a fração e simplificar ou reduzir essa fração. Então, se eu tenho 50 sobre 100, eu posso simplificar por 10, ó, divido aqui por 10 e por 10 vai ficar 5 sobre 10. E agora eu posso simplificar por 5. Lembrando que para simplificar, eu tenho que dividir embaixo e em cima pelo mesmo número. 5 dividido por 5 dá 1. E 10 dividido por 5 dá 2. Então, a forma irredutível da fração 50 sobre 100 é 1 sobre 2.
Na letra B, eu quero transformar para número decimal. Vamos fazer aqui embaixo. 50 sobre 100. Para número decimal, eu pego o número 50 e conto quantos zeros eu tenho embaixo. Eu tenho dois zeros embaixo, então esse número terá duas casas decimais. Boto a vírgula e preencho com zero, porque na parte inteira não tem nenhum número significativo. Esse 0,50 também pode ser representado por 0,5, que é à direita do número depois da vírgula. Eu posso tirar ou colocar quantos zeros eu precisar. E depois ele quer que eu transforme o 50 sobre 100 em porcentagem. Então, ó, 50 sobre 100. 50 sobre 100 é a mesma coisa que 50 por 100. Então, eu posso falar que é 50%. 50% é 50 sobre 100. Tá bom? Decimal exato e dízima periódica. Qual é a diferença de decimal exato e dízima periódica? Esse aqui é um decimal exato. Ele tem vírgula e a parte decimal dele é finita. No de baixo também é um decimal exato. A letra C, 2,33333333, essas reticências significa que o 3 se repete infinitamente. Então, esse aqui é uma dízima periódica. Qual é o período? O período é o 3. Eu posso representar esse número por 2,3 barra. Essa barra significa que o 3 se repete infinitamente. Tá bom? O próximo, 4,343434 também é uma dízima periódica. Eu poderia representar ele como 4,34 barra. Vai significar o quê? Que o 34 se repete infinitamente. Menos 4,111. Tem reticência? Não. Então, decimal exato. E no de baixo é uma dízima periódica, que eu posso representar por menos 7,2345 barra. Reparem que a barra só está em cima do 4, que apenas o 4 se repete infinitamente. Então, o 4 é o período e o 23 é a parte não periódica. Tá bom? Vamos agora para a representação geométrica de um número racional. Isso aqui, para muitos, é uma revisão. Eu quero representar geometricamente os seguintes números: 2 quintos. Ó, se o de cima é menor que o de baixo, esse número está entre 0 e 1. Então, eu posso marcar aqui, ó, menos 1, 0, 1. 2. Então reparem só, 2 quintos, o de cima é menor que o de baixo. Então o número está entre 0 e 1, está aqui, ó, entre 0 e 1. Então eu posso, como é que eu faço para representar essa fração? Eu divido esse espaço em 5 partes. 1, 2, 3, 4, 5. E pinto duas partes. Então aqui é o 2 quintos. Beleza? Vamos lá. Menos 3 quartos. O de cima é menor que o de baixo. Então, ele está entre 0 e 1. Se fosse positivo, como ele é negativo, ele está entre 0 e menos 1. Então, ficaria assim, ó. Menos 1, 0, 1. Então, ele estaria entre 0 e menos 1. Eu tenho que dividir em 4 partes. E a partir do zero, pintar quantas partes? 3 partes. Então, aqui é o menos 3 quartos. Ok? 5 meios.
Ó, 5, o de cima é maior que o de baixo. Se eu dividir 5 por 2, eu vou achar 2, alguma coisa. Então, ó, vai estar entre o 2 e o 3. Vamos ver como é que fica, ó. 0, 1, 2, 3, 4. Deixa eu mudar aqui a caneta. Eu acho que vai ficar melhor para vocês entenderem. Se eu dividir aqui, ó, esse pedacinho aqui é o quê? 1/2. Esse pedacinho aqui, 2/2. Dividir tudo ao meio. E aqui, 3/2. Esse aqui é 4/2. E esse é o que a gente está querendo, 5/2. Então eu vou contando de metade em metade. 1/2, 2/2, 3/2 e por aí vai. Esse aqui, ó, 6 é múltiplo de 2. Quanto é 6 dividido por 2? Dá 3. Então, isso aqui é a mesma coisa que menos 3. Então, eu marco aqui, ó, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0. Reparem que quando eu estiver marcando os números na reta numérica, os espaços têm que ser parecidos. Se vocês não usarem régua, tentem manter uma distância parecida. Como 6 é divisível por 2, vai dar 3, então eu marco aqui, ó, menos 3. É o número que eu estava procurando. O próximo é 6 quintos. Vamos lá. 6 é maior que 5. Então é um número maior que 1. Vou marcar aqui, ó. 0, 1, 2, 3. Deixa eu mudar aqui a caneta. Então, ó, como o denominador é 5, eu vou dividir a unidade em 5 partes. 1, 2, 3, 4, 5. Vou dividir essa unidade aqui em 5 partes. Cinco partes também. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, ó, quando eu andar uma casa, eu vou ter um quinto. Duas casas, dois quintos. Três casas, três quintos. Quatro casas, quatro quintos. Cinco casas, cinco quintos. Seis casas, seis quintos. É o que eu estava procurando. Beleza? Agora eu tenho que marcar o número 2,5 ou 25 décimos. 2,5 está entre 2 e 3. Então eu posso aqui, ó, 1, 2, 3, 4. 2,5 que está exatamente no meio entre 2 e 3. Mais simples, né? E o menos 3,8, eu vou marcar aqui, ó, menos 5. Menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0. Então, ó, 0, menos 1, menos 2, menos 3. Menos 3,8 vai estar entre o menos 3 e o menos 4. Se você quer uma precisão, você vai dividir esse espaço aqui em 10 partes. Certo? No nosso caso aqui, só para a gente ter uma ideia. Eu vou chegar a um número próximo do menos 4, que é o menos 3,8. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem, revisar, volta o vídeo, assiste de novo. Até uma próxima. Um abraço.